Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Arthur. E galera, dessa vez eu vou ver algumas músicas umas músicas tristes de Naruto com alguns tombos. Vamos no primeiro aqui. Vamos ver. Aqui começando. Eita, muito alto. Olha, um negócio de memes não. Coitado. Nossa. O motivo da vida para entrar aí. Nossa, coitado. Eita. Quer uma ajuda aí, amigão? Como que o cara tentou conseguir? Nossa, mano, coitado. Tá dando dó, velho. Tá dando muita dó. Tá logo, tá dando dó. Coitadinho. Coitado. Não, agora é o outro. Vamos ver aqui. O que aconteceu? Ah, esse aqui é aquele meme. Toca aí! Aquele meme que o cara cai. Deixa eu ver. Não, mano, coitado, mano. Agora depois dessa, Cláudio nunca mais foi. Não. Esse aqui não é. E esse aqui? Bom, eu tava aqui mexendo nesse latão, onde eu guardo os produtos recicláveis. Aí encontrei uma ratazana. Não sei se dá pra ver direito, tá vendo? No copo se mexendo. É ratazana se escondendo cheia de medo. E eu sou um cara que eu não gosto de matar animais não, ratos, saca? Então eu vou devolver ela pra natureza. Eu vou botar ela aqui no muro aqui, né? Vou botar o latão aqui perto do muro, ela sai andando no muro e ganha a liberdade dela aqui nessa florestazinha aqui que... Vai lá, bichinha. Vai. Vai. Desce pro muro aqui. Vem pro muro. Isso, entra pro muro. Não! Coitada. Nossa, olha a ratazana. Toca aí. Ia combinamos. Toca aí. Coitado. Vamos ver mais alguns. E esse aqui? Gatinho. Ó o porquinho. Cuidado. Ai. Coitado, mano. Como? Você sabe voar. É claro que você não vai se matar, né? Ele quer cometer suicídio. Ele cometeu suicídio. Gato, não pula. Você é gordo. Todo mundo já viu. Aí. E morreu. Eu tô falando comigo mesmo. Galera aqui. Olha aqui, galera. Olha aqui. Olha aqui. Cadê? Vai dar merda. Vai. Já falou pra você subir, por favor. Ok? Ele tá descarregando, galera. O nosso objetivo é chegar no Congresso com a nossa bandeira. E esse aqui? Bora ver se... Não, é do Naruto mesmo. Mas galera, espero que vocês tenham gostado, mas o vídeo vai ficando por aqui. Falou, tchau e fui. Ah, e antes de tudo, se inscrevam. Clique nesse botãozinho aqui, ó. Pera. Mas é no meu. Clique nesse botãozinho vermelho. E se você quer ficar por dentro do meu canal, se você quiser ficar por dentro, é só você clicar em um sininho aqui que vai aparecer em algum canal. Mas clique no meu, por favor, e dê like. Explode de like, que nem eu tô dando like nesse aqui, ó. Tá bom, galera? E se vocês quiserem, vocês podem compartilhar para um amigo seu, para mostrar para eles. E tchau, e fui. Falou, galera, tchau!